Galera, e aí galera, beleza? Voltamos aqui mais uma vez. Estamos aí chegando a Curicuri, Pernambuco. E já estamos do trevo de Jutaí, vindo pelo Parnamirim. Estamos com 52 km rodados já. Bateu 52 agora. 52 quilômetros, agora estamos se aproximando de Curicuri, Pernambuco. Pela BR-232, que liga Recife, né? Que dá acesso a Recife. Só que aqui eu estou vindo contrário, estou vindo tipo de Salgueiro, sentido Curicuri. E aí vamos embora, Curicuri aí, ó. Aí entra para dentro da cidade e aqui também passa pela metade da cidade. A carretas, não veio nenhuma atrás de mim, não passou nenhuma de lá da entrada de Parnamirim. Até aqui não passou nenhuma vindo de lá para cá. Passou umas, duas, mas foi quando eu estava parado no acostamento, trocando o cartão da máquina do celular. E aí um jumento da rodovia aí, o jumento do trânsito. Esse jumento aí, ele é guarda de trânsito, tem que ter cuidado com ele, senão ele multa o cabo. Tem um envelope de taba e um paletó de taba, e isso aí é muito perigoso. Um paletó de taba não é coisa de si todo mundo sonhar em querer. Isso aí, vai devagar, senão a gente meio que zero vai lá e confere. E aí, Curicuri, um carrinho aí de Curicuri. Estamos chegando aí a Curicuri, né, galera? Vamos estar olhando aqui, ver se acaba gravando aí. Brum, brum, brum. Num novo. Agora vamos ultrapassar ele aqui nessa. Não, leva um carretão ali. Vamos de boa. Ele está dando sinal que vai entrar. E eu tô dando sinal que vou entrar lá nos guardas. Que aqui é da Hornet, rapaz. Aqui não é desse escondido não. Aqui tirou a carteira, foi com a mamãe Dilma. Mamãe Dilma me devolveu um pouco dos meus impostos. Aí me deu uma carteira. E vamos que vamos. E aí, Curicuri. Carro da polícia. E vamos passar lá nos guardas rodoviário federal. E vamos dobrar à direita para Exu, Pernambuco. E vamos que vamos. Sentido Exu agora, daqui a pouquinho, daqui a alguns instantes. Poxa, que menina louca. Pessoal, agora lá em Petrolina, com licença da palavra, seus petrolinenses, mas aí tem um maconheiro amuado, viu? Você é louco, naquele Rio São Francisco ali no, na ponte, na Ilha do Fogo ali, menino. É um maconheiro do feio de uma égua. Acaba tudo doidão, uma mulher lá doidona. É, quer dar uns pau aí, doido. Não, doidinha, já tô doidão, só invento tu. Só em te vendo tu fumando isso aí, eu já tô maluco da cabeça. Ela é, pois é, doida, que é da hora. Isso é bosta, é da hora, mano. Aí vamos lá. Isso aí. Agora vamos sentido Bodocó. Agora vamos ver aqui. 154 quilômetros bateu, né? E agora vamos para Bodocó. Bodocó tá a 20 quilômetros aí de distância. 154,5 agora. Estamos saindo aqui de Curicuri, sentido Bodocó. Tô vindo sentido Salgueiro, né? Agora eu tô indo sentido Bodocó. Pronto, era para eu estar vindo nessa BR aqui, mas eu fiz a maior cambalacho, fiz o trevo do meio para cima e deixei do meio para baixo e errei a navalha, quase derrubo o cacho. É, vamos lá, vamos embora, né? Então, na dança, vamos dançar. Bora, vamos chegar em Granito agora. Granito, lá vamos nós. Então, o Granito está a 60 km de distância de 60 e pouco. Vamos embora, aqui já é minha área aqui.
já estou em meu território. Já estou acostumado a ir para lá e vem aqui. Aquela outra parte lá que eu passei, posto com Murimamã, só passei lá uma vez na XTZ. E foi para ser feliz. E achei ruim a viagem. Agora não achei muito ruim não, mas eu estou aqui de cu duro. Que nem a música. Que nem a música dos cabos. Vai cu duro, cu duro, cu duro, cu duro. Menina aí, ó. Vamos ver a imprudência aí do trânsito. Acabou numa motinha, não sei se é 50 que é, mas com um filho sem capacete, né? E outros aqui lá na frente também. Outros lá atrás do ônibus da Pernambucana. Vamos ver agora se o ônibus da Pernambucana anda mais que 80. Vamos embora. Acabou isso aí. Esse doido é doido, doido. Vamos embora, vamos atrás do ônibus da Pernambucana. Dizem que ele anda só 80 km, mas ele anda a 90. E a mulher, a moça aí sem capacete, sem nada. Desafiando a gravidade aí, ó, quem é que no chão. Bora. Lá vamos nós atrás do ônibus da Pernambucana. É isso aí, galera. Você gostou do vídeo? Fui. Deixa aquele like aí, os amigos que já é inscrito, para ajudar aí mais no canal. Estamos chegando perto do ônibus da Pernambucana agora. A 100 km por hora no ônibus aí. Chegar igual com ele em Botafogo. Vou não me enfiar na traseira dele, que é o mais fácil, se eu não diminuir a velocidade aqui, eu entro dentro dele. Vamos embora. Aí, agora eu peguei o vago dele e estou aqui administrando aqui o bagulho a 90 km por hora. E o ônibus aí, ó. Estou a 90, 85, 90, 85. Então ele anda mais ou menos esse valor aí. 85 a 90. Estou a 90 aqui, ó, fora, ó. 90 km por hora. E ele aí na frente. Só passa se a moto bater 100, 110. Aí eu passei. Não passa não. Estou a 90, ó. Então, que pariu. É isso aí, galera. Fui!